Oi pessoal, e hoje a gente está aqui na Praça Pintor Eduardo Dias. É uma praça nova que inaugurou hoje aqui. Então vou mostrar um pouquinho para vocês. É aqui pertinho de casa. E Florianópolis está fazendo 180 praças novas em todo o estado aqui, em toda a cidade. E eles vão inaugurando aos poucos, eu vou mostrando para vocês. As praças que estiverem mais próximas, já tem uma outra lá embaixo que estão fazendo também, algumas estão sendo próximas aqui do bairro. Eu vou estar mostrando tudinho para vocês, como que está ficando bonitas. Ó, então ficou assim, ó. Aqui eles cercaram tudo. Tem um trinquinho aqui, ó. O portãozinho. A gente entra. E ficou tudo cercadinho aqui, ó. Eles botaram esse banquinho, botaram essa lixeirinha, eles botaram esses negocinhos aqui que eu não entendi exatamente por que, mas eu acho que é para as crianças brincar e passar por baixo, sei lá. Porque tem aqui, tem lá, ó. Tem aqui, tem lá. Essa sombra dessa árvore é muito boa, né, gente? Aí lá tá mais uma obra da Prefeitura, Praça Viva. São 180 praças que eles vão reformar. Essa é a primeira que tá reformando. Eles botaram esse pneuzinho para as crianças menores brincarem, ó. Esse é aquele lá. O Babo já foi lá ver o parquinho. A inauguração foi hoje, pertinho do meio-dia, vi da janela. O Babo tá sentado lá, ó. Vou deixar aqui. Daí aqui tem os banquinhos aqui com um negocinho de xadrezinho aqui, ó. Aqui é gramadinho. Aqui tem essa árvore grandona. Aí aqui tem banquinho. Aqui tem lixeirinha. Mais um negocinho de xadrez. Outro banquinho. E olha que lindeza que ficou esse parquinho. Todo muradinho. Aqui é gramadinho. Vou dar a volta para não pisar na grama. Tem mais essa árvore grande aqui. Olha que lindo ficou o parquinho. E eles botaram um banquinho ali, ó, na sombra, que é para os pais ficar sentados olhando as crianças. E olha que lindo que ficou esse parquinho, todo colorido. E a cerquinha também toda colorida, tudo novinho. Eles aterraram com areiazinha nova, calçaram, fizeram essa calçada aqui também nova, ó, até lá, ó. Fizeram calçamento, ó, desde aqui até lá na esquina. Que inclusive passou um caminhão, já quebrou, o cara refez. E depois quebraram de novo. Antes da inauguração já quebraram. Mas é assim, né? O povo não cuida, é complicado. Mas eu amei, eu tô apaixonada por esse parquinho. Ó, os balancinhos lá, ó. Ficou muito lindo, né? Já tem umas pegadinhas de sapato. Já teve aí, ó, depois da inauguração, ó. Tava tudo barridinho, tudo direitinho, tudo certinho. Já foi estreado. Eu adorei, principalmente porque aqui, olha como é que é em cima. Tem um bambuzal ali, ó. No lado do outro terreno. Que vai até lá em cima, que casa com essa árvore aqui, ó. Ó, e dá sombra total no parquinho. Então as crianças podem brincar bem à vontade. Não pega sol. Porque como é ruim, né, a gente levar as crianças assim num parquinho que tem sol, né? Então aqui as crianças brincam na sombra, ó, é bem arborizado, ó. Tem essa árvore grande aqui, ó. Ó, tudo o sol entra por debaixo das nuvens, assim, entra por debaixo da árvore, mas não chega a bater sol, ó. E aí só tem que tomar um pouco de cuidado com as crianças, porque atrás desse muro branco é um rio que tem pra lá, né? Então os pais têm que ficar bem atentos, né?
Eu vou entrar aqui para mostrar para vocês. Deixa eu achar aqui aonde que é a... Aqui é a entradinha do... Do parquinho aqui. Deixa eu ver onde é que é a porta desse trem. Onde que entra aqui, gente? Ixi. Como que entra aqui nesse parquinho? Ah, é aqui. Tem um trinquinho aqui, ó. Vou entrar por aqui e vou mostrar pra vocês aqui do lado, ó. Aqui é meio perigoso, ó. Tem um despenhadeiro aqui, e o rio aqui, ó. Ali, ó. Tem o bambuzal, que é meio perigoso pra ter cobra, né? E coisa, e tem esse rio aqui, ó. Então aqui é meio perigoso pra uma criança sentar nesse muro, cair pra lá de cá. Então as mães que vêm brincar com as crianças aqui tem que ficar muito ligado com criança maiorzinha. Assim, o muro é muito baixinho, eu achei que eles deveriam ter aumentado esse muro aqui. Porque pra criança aqui é meio complicadinho esse muro. Uma criança empurra a outra, ainda mais aqui, ó. Porque aqui, ó, a terra fica rente quase o muro, ó. Dá de pular pra cá, ó, bem fácil, né? Então os pais têm que ficar bem de olho aí pra não ter nenhum acidente. Então esse foi o nosso vídeo aqui na Praça Pintor Dias, Pintor Eduardo Dias. Eu espero que vocês tenham gostado, curtido a pracinha nova. E eu vou estar mostrando as outras praças que estão em reforma também aqui em Florianópolis, para que você possa conhecer um pouco mais. Já tem uma mais ali para baixo que eles estão reformando também. Assim que eles ficarem prontos, que eu ver que eles estão terminando, eu vou lá mostrar para vocês como vai ficar. Cada praça certamente vai ficar assim diferente uma da outra, né? Por causa do espaço físico, algumas vão ter coisas diferentes das outras. Ali talvez já tenha a quadra, outras coisas que aqui não vai ter. Então eu vou mostrar para vocês tudinho de primeira mão. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.